É isso, amigão, seja bem-vindo. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência na distribuição de peças para todo o país. Por isso você precisa de gás, filtro pólen, campo magnético, válvula torre, válvula bloco, evaporadores, condensadores, compressores para carros nacionais importados, novos, seminovos, retificados. Você encontra na SP com a qualidade de uma grande empresa, número 1 de São Paulo, empresa referência, onde você vai poder fazer como todos os clientes aqui de São Paulo, receber o melhor serviço. Por isso, você que é do Norte, Nordeste e Sul, precisa de peças de ar-condicionado, quer pagar o menor preço? Quer mandar o seu compressor aqui para a SP para fazer uma retífica? Não perca tempo, mande agora e faça o seu melhor negócio, porque fazendo retífica você gasta muito menos. Por isso, você deve ligar agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, envie um WhatsApp para nós, 011 97098 1106. Acesse o site logo abaixo, acesse o Skype, entre em contato. Seu melhor negócio é aqui, liga para nós.